Bora, Maria. Quem vai? Cadê tu? Tô aqui. Tá bugado aqui. É por causa que já é assim. Aí, aqui, foi eu agora. Deixa eu ir primeiro. Não pode encostar nos vermelhos, né? É, mas pode ir. Esse daqui é tranquilo. Até o 3 é tranquilo. Ou até o 4. Se eu conseguir, né? Já, hein? Ela caiu, eu passei. Os controles é muito separado ou é muito junto. Quando você vai rápido, os controles viram rapidão. Já tô no terceiro, hein? Ai, eu vou cair. É muito pequeno esse controle. Tem que subir o negócio, né? Ai. Como que sobe? Bota outra. Tinha que segurar. Ui, poxa, caí. Eu prefiro o de cá. Oxi, eu vou tipo um. Eu vou tá aqui. Ah, porque bugou. É porque é bugado mesmo. Também tô aqui. Quase, véi, quase. Agora eu passo. Tem que ir mais na frente. O pé, o cara voou. Calma. Cheguei. Perdi no começo. Quando eu tava quase conseguindo, eu perdi. Olha aí, quando eu tava eu quase no começo. Eu vi. Passei roubado porque eu tô assim. Não tá acelerando. Ainda mais coisa de chegar no 10. No 5 é pior ainda. Não, velho, não. O carro não. Parece que a rampa fica menor que a gente cai. Só eu que eu sou burro, então. Olha, o carro não tá indo pra frente. Tipo 4. Te ajudar. Tô indo, pode ir, ué. Aqui, ó. Olha os caras caindo. Bora, sim. Agora eu vou conseguir. Fui de primeiro. Ah, foi, caiu. A rampa é pequena mesmo. Eu fui sim, quer ver? Consegui. Agora eu tenho que passar isso aqui, né? Isso aqui é fácil. Tá, poxa! Poxa! O carro sai voando. Pé. Meu carro saiu voando. Bora, acelera, fi. Esse jogo é todo bugado. Se eu morrer, vai ficar bugado. Olha tu. Ó, isso é sacanagem, viu? Eu vou ir pro outro. Quase que eu fui pro outro checkpoint. Do outro lado do mapa. Ó, tem que esperar um tempo. Tem que esperar um tempão pra ir poder andar, ó. Esses carros ficam na frente. Você viu eu voando? Agora sim, ó. Consegui. Agora eu vou ir, hein. Vou ir no vermelho. Esse daí é difícil, tem que levantar negócio. Eu já tá. Difícil é só levantar, né? Nada. Só levantar isso não é difícil. Tem que levantar o negócio pra ir. Por causa que senão, se o negócio tocar, tem que levantar devagarzinho. Foi. Fui. Quase. Foi. Vai, os caras tá se matando. Vai, foi.
Até porque é fácil. Só que... Não quer virar, vem. Virou. Tá virando, hein? Agora vira pra frente. Calma. Tocou no vermelho. Voei pra lá, pra longe. Esse jogo é fácil. Fácil o quê, gente? Olha, eu já tô quase... Ah! Não, não, cai não. Eu vou ficar em cima. Ah, caiu. Ah, véi. É muito vermelho. Eu já tava quase no final. Tem muita gente aqui. Bota a câmera no primeira pessoa. Que fica melhor. Olha, ó. Tem que esperar um tempo pra ir. Que câmera de primeira pessoa? Tipo, o da Zoom. O ruim que tem um bocado de cara, né? Agora eu vou ir... Não. Eu vi tu caindo aqui. Oxi, nem trisquei no negócio e voei. Tô cá no 5 ainda. Um ano pra carregar essa bosta. Tem que esperar um ano. Já tá no 6, não? Eu não. Nem passei desse ali, daqui. Tu... Essas porras desses carros, velho. Não, cai não, cai não. Vou botar no outro controle. Cai não, cai não. Cai não. Cala a boca. O outro controle é pior. Não é nada. O outro é melhor. Pra mim, né? Tem que ficar esperando um milésimo pra esse jogo poder clicar nas coisas. Porra, porra, não. Eu vou devagar agora, porque tem um bocado de cara aqui. Vou ir na calma, ó. Me dá uma aí, Rebeca. É, né? Gripada com meu sorvete. Que é dar que morre. Ai, que é bom que tirado da barriga. A boca. Bora, então. Vou ir rapidão agora. Bota aí, Maria, velho. Calma, ô. Você aí. Não. Não. Cadê o... Ó! Nossa, eu vou arrepiar com o outro. Além de pegar o celular, vou dar um tapa na sua cara, você vai ver eu tomar no seu cu. Se respeita, rapaz. Quer culpa pipoca? Quer pipoca? Você quer que é a sua escola, hein? Dizendo que é a sua escola, é trombadinha. Vai lascar, vai. Trombadinha é você. Tá pensando que aqui é a sua sala? Tá pensando que aqui é a sua escola?